combate ao mosquito Aedes durante as Olimpíadas. Na luta contra o Aedes aegypti, o Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro e órgãos públicos de saúde confirmaram que estão realizando ações para erradicar criadouros do mosquito durante os Jogos. Os atletas estão recebendo orientações por meio do Comitê Olímpico Internacional. Todas as instalações olímpicas estão sendo vistoriadas a cada 15 dias, junto com a aplicação de larvicidas e inseticidas.